Item 12, processo 48.500, 59.22, 2012, 41. Recurso administrativo interposto pelas centrais elétricas de Carazinho S.A. em face do AI 103 de 2013, lavrado pela SFF, que aplicou penalidade de multa em virtude do descumprimento da regulamentação relativa ao envio da prestação anual de contas. Diretor relator, doutor Edvaldo Santana. Em 26 de 10 de 2012, a SFF realizou fiscalização na Eletrocar com o objetivo de verificar a adimplência com o envio de BMP entre o março e julho de 2012, RIT, quarto trimestre de 11 e primeiro e segundo trimestre de 12, e da prestação anual de contas PAC de 2011, tendo constatado uma não conformidade relativa à inconsistência detectada no envio de alguns itens da PAC, os quais foram apresentados ao agente pelo TN-317. Foi manifestação da empresa, a SFF entendeu que permaneceu a não conformidade identificada, motivo pelo qual lavrou aí, em 3 de 9 de 13, aplicando multa de quase R$ 2.000. Em 20 de 9, tempestivamente, era trocar interpôs recurso, tendo a SFF, em juízo de reconsideração, mantida a penalidade. 7 de 10, processo foi a mim distribuído ao relatório. Procuradoria. Procuradoria que opina pela manutenção do auto de infração lavrado pela SFF, em função da presunção de legitimidade dos atos administrativos. Vou resumir também a fundamentação. Apesar do valor absoluto da multa ter sido pequeno, eu entendia que poderia ser transformado em advertência, mas, como descrevo aí no item 4, respeito do pedido de conversão da multa de advertência, a SFF informou que o agente possui história de infrações da mesma natureza nos últimos 4 anos, com 3 sanções recorríveis na esfera administrativa. Por isso, não transformei em advertência e acatei plenamente o que foi feito pela SFF. Do exposto do que quando o processo, voto por conhecer e no mérito negar provimento ao recurso administrativo depois pela Eletrocar, mantendo a íntegra aí 103, lavado pela SFF, que aplicou penalidade de multa de R$ 1.999,95, que deverá ser atualizado no sistema da legislação aplicável. Eu voto. Um milhão mata aí. R$ 1.099, né? Em discussão. Em votação. Voto com o relator. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por negar provimento ao recurso administrativo interposto pelas centrais elétricas de Carazinho, mantendo o auto de infração 103/2013, lavrado pela SFF, que aplicou a penalidade de multa no valor de R$ 1.999,95.